Bom dia para você, são 10 horas em Manaus, o Boletim Tempo Manhã desta segunda-feira começa agora. Um agente carcerário da Humanizar, empresa que administra o Compage, foi preso por repassar informações sigilosas para os detentos. E o domingo foi tranquilo nas unidades prisionais, mas as visitas continuam suspensas. Na entrada do ramal que dá acesso aos presídios, homens da Força Nacional de plantão. O domingo foi tranquilo por aqui, bem diferente dos últimos dias. E as visitas de familiares continuam suspensas. A entrega de alimentos e materiais de higiene só será retomada amanhã. A segurança continua reforçada no entorno dos presídios e dentro também. No sábado, um agente carcerário da Humanizare, empresa que administra as unidades prisionais, acabou preso. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, o agente carcerário foi flagrado repassando informações sigilosas para os detentos sobre o número de policiais que fazem a guarda no presídio. O funcionário não teve o nome divulgado. Segundo a polícia, o preso recebeu a informação do agente e depois fingiu estar doente para poder ser levado para a enfermaria, onde teria mais detalhes sobre o funcionamento do presídio. O agente carcerário vai responder em liberdade pelo crime de violação de sigilo funcional qualificado e por dano à administração pública. A Secretaria de Administração Penitenciária agora está sob novo comando. O tenente-coronel Cleitman Coelho assumiu o cargo na sexta-feira e chegou a falar que a nova gestão vai ser mais rigorosa. Só é você seguir a lei de execuções penais. Tudo que está escrito ali vai ser cumprido. Nem uma vírgula mais, nem uma vírgula menos. A semana passada foi marcada por revistas nas unidades prisionais. Foram mais de 220 celulares apreendidos e muitos materiais que poderiam ser usados como armas. A Secretaria de Segurança também não descartou a transferência de mais presos para presídios federais. A cadeia pública continua funcionando e os homens da Força Nacional vão ficar em Manaus durante um mês. Além disso, as buscas pelos fugitivos continuam. 145 ainda não foram recapturados. Em nota, a Humanizar informou que, conforme a norma da empresa, a atitude irregular resultou na detenção do funcionário para averiguar as responsabilidades. Três pessoas ficaram feridas em uma padaria no Parque das Laranjeiras nesse domingo. Houve um princípio de incêndio. A repórter Marquise Pereira traz os detalhes. Marquise. Isso mesmo, foi logo cedo. A padaria estava lotada, muita gente tinha vindo tomar café da manhã. Uma das funcionárias teria feito uma limpeza no expositor de alimentos que tem comida quente com álcool. Foi quando o incêndio começou, três pessoas tiveram queimaduras, foram socorridas muito rápido por policiais militares que estavam aqui. Eles deram os primeiros socorros, o SAMU foi chamado e as vítimas levadas para o pronto-socorro 28 de agosto, onde passam por tratamento. O dono do estabelecimento diz que vai dar toda a assistência para as famílias. A padaria foi fechada durante a tarde e só deve reabrir nesta segunda-feira mesmo. Marquise Pereira para o Boletim Tempo. O Detran tem intensificado as fiscalizações de trânsito. Nesse fim de semana, muitos motoristas sem documentação tiveram os veículos apreendidos. Quem sai no fim de semana dobra os cuidados. Com certeza. Por quê? Muita cachaça. O povo bebe mesmo, né? É verdade. Aí tem que ficar atento, né? Com certeza. Por causa do domingo, né? Que todo mundo acha que é feriado, aí começa a beber, aí já viu, né? Motoristas bêbados e sem documentação foram as principais infrações que o Detran encontrou nesse domingo. Várias barreiras foram montadas na capital. Nessa, na Avenida Torquato Tapajós, 72 motocicletas foram apreendidas em 2 horas de blitz. As fiscalizações foram feitas em parceria com as polícias civil e militar, por meio do Núcleo de Operações Especiais de Trânsito. Homens da Corregedoria da PM também acompanharam. Revistando os veículos, atrás de droga, arma, possíveis foragidos. E do restante do veículo, o Detran está abordando. Maior irregularidade, como sempre, sem habilitação. E, em segundo lugar, alcoolemia. Aqui, o carro guincho levou para o parqueamento motocicletas, muitas delas roubadas. Em todas as barreiras de fiscalização montadas nesse domingo, motoristas foram flagrados sem documentação. E em alguns trechos das principais avenidas da capital, o trânsito chegou a ficar lento.
E só neste domingo, 150 motoristas foram autuados por embriaguez, excesso de velocidade e falta de documento de habilitação. Os moradores do Mauazinho, na Zona Sul, estão preocupados com o risco de desabamento na área. Pelo menos 3 casas foram atingidas por um barranco. Domingo de sol, um alívio para quem mora nessa região. Todo mundo fica feliz, né? Porque quando chove a coisa é feia. Quando chove a coisa é feia. A chuva dos últimos dias causou estragos por aqui. Pelo menos 3 casas desabaram. Essa é uma delas. 2 crianças estavam dentro quando o barranco desmoronou. Ninguém se feriu, mas o susto foi grande. Foi desespero, porque estava chovendo muito, aí não tinha tanta gente assim para ajudar e teve que correr a juntar o máximo possível que deu, né? Correria demais, né? Correria demais. E susto, né? Porque tinha crianças aqui. Sim, com certeza. Os moradores temem que toda essa área desabe. Cerca de 10 casas estão na beira do barranco. O perigo é imenso, né? Intenso assim, é direto. O perigo aqui não tem assim, como dizer assim, hoje não está perigoso. Toda hora está perigoso. A qualquer momento essas casas podem desabar. Aquela dali leva aquela, essa traz essa e vem assim, vai levando, né? Vai uma caindo por cima das outras, né? Essa é uma das áreas monitoradas pela Defesa Civil e deve voltar a ser mapeada esse ano. Uma parceria entre a Prefeitura e o Serviço Geológico do Brasil vai permitir que o mapeamento e os níveis de risco das áreas críticas sejam atualizados. A ideia é que agora em 2017 a gente possa firmar um convênio para realizar então essa atualização das áreas de risco da cidade de Manaus. A situação de risco é bastante dinâmica, depende da ocupação urbana e depende também das mudanças no clima. Quando chove muito, acontecem mais acidentes e, portanto, é necessário fazer essa atualização das áreas de risco de Manaus. Essa região é considerada de alto risco e, apesar da placa, o lixo jogado pelos moradores agravou o problema. Dona Marli precisou colocar uma lona para evitar que essa área em frente à casa dela deslizasse. É uma área de risco muito perigosa aqui. Estamos vivendo nos momentos difíceis aqui. Os moradores do Beco Natal querem melhorias no escoamento da água da chuva. Agora começou a cair. Antes estava tudo bem, né? Mas agora, devido às chuvas, né? As chuvas dos últimos dias têm deixado moradores de áreas de risco em alerta. A Defesa Civil tem registrado em média 15 ocorrências em dias de temporal. E apesar do sol desse domingo, a previsão é de chuvas acima da média até março. Agora o esporte. Nesse domingo teve Copa de Jiu-Jitsu na Arena Amadeu Teixeira e 800 atletas participaram. 4 lutas ao mesmo tempo, só assim para colocar todos os atletas no tatame. A segunda edição da Copa Cosmo Dias reuniu mais de 800 atletas. Foi um dia inteiro de disputas na Arena Amadeu Teixeira. O evento é uma homenagem ao mestre Cosmo Dias, que já formou muitos faixas preta aqui no Amazonas. Esse esporte é um esporte que dá orgulho para todo mundo, né? Não só o jiu-jitsu, acho que como todos os esportes, judô, luta olímpica, entendeu? Taekwondo, aikendo, todos os esportes dão orgulho justamente para os professores, entendeu? Ele e o mestre Nonato, treinador de José Aldo, são inspiração para adultos e crianças, inclusive a Casey. É uma inspiração tão imensa que dá vontade de ficar aqui até de noite, até mais tarde, para ficar assistindo a luta deles, dos faixa preta, para aprender mais e mais com eles. Menina esperta, a gente entende fácil porque a Casey é bicampeã mundial na categoria dela. Lutei a primeira vez no estádio de Barueri, se eu não me engano, e o segundo foi lá no estádio do Corinthians. Aí você fala assim com essa naturalidade, parece pouca coisa, mas nem é, né? Não é. Treinou muito, né? Treinei bastante. Nesse domingo também teve luta de Dileno, um dos principais nomes do MMA amazonense. E muitas medalhas, hein? Subir no pódio é importante, mas o caminho percorrido para chegar até aqui é muito mais. Luan tem se esforçado bastante. Treinado muito. E fazendo muito exercício. Tem que ter disciplina, né? Não é fácil não subir ali no pódio, né? É. Até parece fácil, Luan, mas a gente sabe que não. Na disputa, atletas de várias categorias, da mirim até a sênior. Tem gente boa aqui, mas a nossa equipe é que veio preparada, entendeu?
Só fomos 9 e já arrastamos já 4 medalhas, 2 ouro, 1 bronze e 1 prata. A Copa de Jiu-Jitsu marcou a abertura da temporada de competições nessa modalidade aqui na capital. E os nossos atletas continuem conquistando títulos, né? São 10 horas e 10 minutos em Manaus. O Boletim Tempo amanhã termina aqui. Outras informações daqui a pouco, às 10h50, no programa Agora. Até amanhã.